A reunião com o prefeito, secretários, procurador e controlador do município foi de portas fechadas. O presidente da CMTC fez questão de dizer que foi um alinhamento e não há nada definido, nem avanço sobre o fim da tarifa única e cobrança por distância percorrida. Ainda será feito estudos pela CMTC e pela Prefeitura de Goiânia, tá? E para a gente chegar numa modalidade que é a ideal. Não existe ainda definição da questão tarifária. Isso aí são sugestões que estão surgindo, mas a partir de agora, por ordem do senhor prefeito, nós iremos começar a nos reunir e chegar num plano ideal para Goiânia e para a região metropolitana. Atualmente, quem sai de uma cidade da região metropolitana, como Bela Vista, consegue chegar à Trindade, por exemplo, pagando R$ 4,30. O mesmo que quem sai de um bairro de Goiânia. Com a mudança, que ainda não tem nada definido, acredita-se que quem andasse menos pagaria uma passagem mais barata. Esse assunto ainda será tema de outras reuniões, mas o prefeito quer que seja apresentado em 10 dias um plano emergencial elaborado por secretários e pela CMTC para resolver o problema da demora e da superlotação do transporte coletivo de Goiânia. Por enquanto, o que está definido é que não se fala em aumento de passagem neste ano. Não existe conversa em relação a reajuste tarifário nesses próximos 12 meses. A relação de reajuste de tarifa, essa discussão está fora da pauta, está decidido.